This bubble is much bigger than the one the Fed created that popped in 2008. This is going to be far more disruptive. And no, it's not just stocks that are in a bubble. It's not viable. So I say it's coming to an end. We're going to have a sudden cataclysmic end, which is sort of what happened to the Soviet system. It's 2008, we had a problem because of too much debt. Stuart, as you well know, the debt has skyrocketed since 2008. Yep. So when I say it's going to be worse than my lifetime. The global situation has created an environment for financial panic. The financial panic conditions have been in place for quite a while. What Trump's victory has done is just kind of played it off for a little bit, possibly. They don't want you to know the truth. They don't want you to know that this economic recovery is a statistical illusion, that it is fueled by debt, by the printing of trillions of dollars and keeping interest rates at historic lows. This is a game of let's pretend that you are not meant to win. If everyone found out, the economic collapse will unwind. The powers that be would rather pretend that this economic monster isn't staring them in the face and breathing down their neck. The collapse is looming. Não, o dólar não irá deixar de existir. Mas, inevitavelmente, a próxima crise financeira nos levará para uma crise de confiança por todo o nosso sistema monetário atual. As maiores economias do mundo passaram a maior parte da última década mantendo suas taxas de juros em mínimas históricas. Se uma crise como a de 2008 se instalasse hoje na economia, a grande maioria dos bancos centrais estariam de mãos atadas, pois uma das principais ferramentas de combate à recessão são as taxas de juros, que estão em níveis mínimos. Para você ter uma ideia, existem países como Japão e Suíça com juros negativos. Sabe o que isso significa? Se você deixar o seu dinheiro parado no banco, irá perder dinheiro ao invés de ganhar alguma coisa. Portanto, os juros, estando nestes níveis, eles terão que imprimir mais dinheiro e jogar no mercado. O grande problema é que hoje temos as maiores economias do mundo em níveis históricos de endividamento. É difícil acreditar que a nova rodada de injeções de dinheiro sem lastro, na mesma proporção ou até maior do que ocorreu na última crise, não abalaria a confiança dos investidores no nosso sistema monetário atual, principalmente em relação ao dólar, que hoje é a moeda de reserva mundial. Para você ter uma ideia, hoje o déficit fiscal americano atingiu os incríveis 1 trilhão de dólares ao ano. Esse dado é extremamente preocupante, pois influencia diretamente no total da dívida pública dos Estados Unidos, que está crescendo assustadoramente desde o pânico de 2008. Para piorar, segundo o Tesouro dos Estados Unidos, o governo federal tem atualmente 22 trilhões de dólares em dívidas, e isso representa a maior dívida individual da história do planeta. Ok, Rodrigo, mas como eu posso me proteger caso ocorra uma crise financeira mundial? Existem algumas maneiras de se proteger. Uma delas é através do ouro. Outra, na minha opinião, é o Bitcoin. Neste vídeo, irei focar no Bitcoin. Mas o que é o Bitcoin? Bitcoin não é uma pirâmide financeira ou esquema Ponzi. Isso não tem nada a ver com o Bitcoin e as criptomoedas. O Bitcoin surgiu em 2009, após a grande crise financeira de 2008 do subprime dos Estados Unidos, que afetou todo o mundo e grandes potências. Ele foi criado com a ideia de melhorar a má distribuição de renda no mundo e descentralizar o poder do dinheiro na mão dos sistemas bancários tradicionais e ajudar milhões de pessoas em todo o mundo que ainda não possuíam uma conta corrente. Ou seja, o Bitcoin nasceu por causa da falta de confiança das pessoas sobre o mercado financeiro e governos da época. O Bitcoin pode ser usado como um meio de troca, e alguns acreditam que pode ser usado também como reserva de valor e proteção. Muitas pessoas e empresas já usam Bitcoin e o aceitam nos seus comércios. E alguns países vizinhos, como a Argentina e Venezuela, o Bitcoin está num preço acima da média de mercado, pois muitos estão usando o Bitcoin como uma forma de se proteger da alta inflação.
Quero deixar algo bem claro neste vídeo. Eu não sou o cavaleiro do apocalipse e não torço por uma crise financeira global. Estamos passando por dificuldades financeiras no Brasil faz ano e agora com uma pequena esperança de melhorar. Por mim, que esta crise financeira não venha tão cedo. Mas eu e você devemos entender a atual situação financeira global e buscar maneiras de proteger nossa família, amigos e pessoas que amamos. Pois caso ocorra uma crise financeira global, a situação poderá ser muito pior que em 2008 e aqui passamos no Brasil nos últimos anos. Mas eu tenho uma dica importante aqui. O Bitcoin pode ser uma excelente opção de diversificação no cenário atual. Até uma proteção. Vamos pensar um pouco sobre a nossa bolsa brasileira e o que pode acontecer a partir de agora. Quem se expõe hoje precisa entender que pode estar entrando a todo momento na máxima histórica ou no final de festa. Ninguém sabe onde será o próximo topo ou início da próxima queda. E dependendo de quando você esteja assistindo esse vídeo, você já pode estar entrando numa possível queda ou numa grande correção do mercado. Isso pode ser bom, mas também aumenta o seu risco, você concorda? O cenário exterior é incerto e a cada dia fica mais incerto com as eleições americanas agora em 2020. Com grandes chances de troca de poder. Já temos grandes especialistas também em todo o mundo falando de uma futura crise financeira global. E agora para piorar o coronavírus. Bem, eu não posso te garantir que o Bitcoin passará ileso numa próxima crise financeira, até porque nós não temos históricos passados para afirmar isso. Mas eu tenho indicado aos meus clientes e alunos para separar pelo menos de 2 a 5% do seu capital para se posicionar em ouro e em bitcoins. Se precaver e se proteger sempre é bom, você concorda? Eu particularmente acredito muito nas criptomoedas e vejo um futuro bem presente de sucesso para as mesmas. Nossos filhos e netos dificilmente usarão o papel moeda. Grandes bancos e governos em todo o mundo já estão criando suas próprias criptomoedas. O futuro já chegou. O futuro é hoje. Bem, espero ter contribuído e te motivado a estudar mais sobre o tema. Indico também você seguir o meu amigo Fernando Urich no seu canal do YouTube e Instagram. Ele vai se aprofundar neste tema. E claro, me siga também no Instagram, que é Rodrigo Miranda Oficial, e no meu canal do YouTube, que é Universidade do Bitcoin, pois eu falarei um pouquinho mais sobre isso em outros vídeos. Abraços e que Deus nos proteja!